tava pensando aqui. Se a gente der a imunidade pra Ângeles, ela vai acabar decidindo, porque o Vitor vai ter que votar no Thiago, o Thiago vai ter que votar no Vitor. E ela, o voto dela que vai definir quem é aqui. Bom, se o Thiago já tiver, né? Vai ser o Vitor de qualquer jeito. Mas aí o Thiago não escolhe o Vitor. O negócio de grupo é ruim, né? Depois vai ficar bem melhor. Dependendo de como for. Bosta. Cadê? Pensando também, mas. Mas isso eu tô te falando que eu tô pensando, né? Você faz o que você quiser. Você falou de conversar com o Thiago. Porque pensei assim, o Thiago fala que quer ir comigo, né? E aí, não sei o que eles estão pensando, mas vai que eles pensam em ir na Manu. Aí você vai, conversa, fala que, né, tipo, abre o jogo falando que a gente vai nele e tal. E aí, tipo assim... Que a gente vai não, que eu vou. Que você vai, é. Mas aí eles vão achar que vai todo mundo nele. E aí dá tempo, assim, de se organizar, entendeu? Mudar alguma coisa. Mudar pra você. É. Mas aí, até então, é indiferente você ou na Manu. Se ele não tiver um poder de veto. É porque não sei, às vezes tem alguma coisa diferente, a gente não sabe o que tem naquele envelope. Então sei lá, isso que eu pensei.